Editar e tratar fotografias. Esse é o nosso pilar 2. Lembrando que são três pilares. É um vídeo longo, até porque é, um vídeo, é uma vídeo aula mesmo. A gente está aqui falando de fundamentos para a boa fotografia, principalmente para quem quer trabalhar ou já trabalha com fotografia e está com algum tipo de gargalo aí. Editar e tratar fotos, jovens, refere-se ao processo de aprimorar ou ajustar imagens fotográficas após a captura. Geralmente usando software de edição de imagens, como o Photoshop e o Lightroom, que são de uma empresa chamada Adobe, ou Gimp, uh, e entre outros aplicativos que existem até para celular. Essa etapa é crucial para melhorar a qualidade, corrigir imperfeições e aperfeiçoar o aspecto visual das imagens. E a gente vai então abordar é, vários processos que podem envolver aí a edição e o tratamento das fotos. Mas antes pela lá que eu já dei esse puxão de orelha e quero trazer de novo esse puxãozinho de orelha aí para algumas pessoas. Primeiro, Photoshop não é hospital de foto. Se você precisa, como muitas vezes eu vou citar aqui nos comentários da aula, corrigir sua foto significa que ela foi feita errada. Opa! E aí, você é fotógrafo ou você é editógrafo? E antes que muita gente comece a dar pedrada, e é, mas eu faço o que eu quiser, a foto é minha, é verdade, a foto é tua, você faz o que você quiser. Mas fotógrafo é uma coisa, editógrafo é outra. E o Photoshop, assim como o Lightroom e outros softwares, eles existem, no meu entendimento, para melhorar, para dar um acabamento, uma estilização final para o seu trabalho, não para salvar o seu trabalho. Se você está passando muito tempo corrigindo a sua fotografia porque você não gosta da sua luz, você não gosta da sua cor, você não gosta do seu enquadramento, então você tem que melhorar o seu trabalho como fotógrafo. Aliás, você sabia que editar fotografia nem é a nossa função, nem seria a função do fotógrafo? Existem profissionais que trabalham com isso. Por exemplo, Photoshopper. Photoshopper é uma pessoa especializada em edição e manipulação de imagens. Agora é, hoje a gente se obriga a fazer mais coisas porque tem muita concorrência. O mercado está cada vez mais é, é, fechado, cada vez mais disputado. Então, obviamente, se eu for pagar alguém para editar as minhas fotos, vai sobrar menos dinheiro para mim e isso vai impactar no preço final que eu vou ter que repassar para o meu cliente. Então, eu mesmo acabo. É, por editar o meu trabalho. Agora, editar o meu trabalho não é ficar corrigindo foto errada, porque se você está corrigindo muitas fotos, significa que você tem que aprender mais sobre fotografia e não aprender mais sobre edição. Tá? Eu concordo também que quando o fotógrafo edita suas próprias fotos, ele meio que fecha um ciclo, porque a forma que eu edito o meu trabalho. Também vai refletir a personalidade que eu tenho sobre as minhas fotografias. Então, se você terceiriza o tratamento das suas imagens, você está deixando que uma outra pessoa faça parte da construção visual do seu trabalho. Isso a gente pode até tratar num vídeo. É, trazendo só isso, né? E de repente você se obriga a compartilhar os direitos autorais da sua imagem, porque tem muita edição e pouca foto, o que é mais foto e mais edição, mas vamos deixar isso para um outro momento. Aqui eu quero dizer para você da importância sim de editar e tratar as suas fotografias, mas lembre-se, Photoshop, Lightroom não é hospital de fotógrafo. Tá? Se você vive internado aí no hospital chamado Photoshop Lightroom, você precisa aprender mais sobre fotografia. Bom, uh, antes de eu passar aqui pelas ações aplicadas dentro do processo de tratamento das fotos, quero dizer para vocês que não há nem comparação quando a gente fala de Lightroom e Photoshop para computador e, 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 e aquele que existe no celular. É totalmente diferente. Absolutamente diferente muita gente se força hoje a se adaptar às tecnologias eu acho isso sabe um pouco de, de, de incoerência nisso aí, porque é claro que eu tenho aqui o, o Photoshop, o Lightroom no meu celular, mas eu não vou ficar ali me espremendo para editar minhas fotografias numa telinha minúscula, só porque tem ali. Não quer dizer que eu tenho que me especializar em usar uma coisa que eu não preciso, ou não me serve. Muita gente hoje acaba buscando solução para problema que nem tem, ou criando um problema só porque existe uma solução para ele. Pensa isso, não é teu caso. Bom, vamos falar então das ações aplicadas dentro do processo de tratamento das fotos. Quando a gente vai editar uma fotografia ou tratar uma fotografia, nós vamos poder melhorar o ajuste de exposição dessa imagem, ou seja, corrigir a exposição luminosa inadequada, tornando a imagem mais clara ou mais escura, para obter o equilíbrio de luz desejado. Mas volto a dizer, se você faz isso com frequência, você tem que estudar iluminação, estudar fotometria, tá? Porque você não está sabendo fotografar direito. Correção de cor, que é o ajuste de, de equilíbrio das cores, a correção dos tons de pele, a remoção de cores indesejadas e a correção de matizes. Claro, que fotógrafo que não dá um tapinha na cor das suas fotos. É claro que dá. Né? Mesmo os que clicam em preto e branco vão ajustar lá algum aspecto de contraste, sombra e realce da sua imagem, isso é normal. Mas vale de novo eu chamar a tua atenção. Se você fica rebuscando tantas suas fotos e degradando tanto as cores que estão nela, eu acho que você precisa buscar achar uma identidade fotográfica que te preencha, porque eu não vejo coerência e até não vejo muita sanidade em você destruir a sua fotografia em função de um preset que fulano usa que você acha legal. Será que é legal, mas não é cafona? Será que é legal, mas isso acaba tirando um pouco a validade do seu trabalho fotográfico mais austero, aquela fotografia mais Segurada na luz, na técnica tá, mas no fim, gente, a foto é tua, faça o que você quiser. Ah, Corte-recorte que significa redimensionar a imagem. Ou seja, a foto ficou um pouco torta, eu vou ajustar aqui, né? A linha do horizonte dela, vou cortar um cantinho porque eu não quero que apareça algum detalhe. Isso faz parte também. É comum da gente fazer isso. Agora, se você faz isso em todas as fotos, você tem que aprender a enquadrar melhor. Nitidez e suavização, ou seja, eu posso aumentar a nitidez de uma área para trazer mais a sensação de detalhes naquela área, ou suavizar os detalhes, tirar a nitidez. Quando, por exemplo, nós trabalhamos algumas ações na pele das pessoas para deixar a pele mais bonita, basicamente nós estamos tirando a nitidez da pele, para tornar a pele mais lisinha. Né? Muita gente exagera. Pele tem que ter poro, pele tem que ter linha, se a tua pele está parecendo uma massa corrida nas suas fotos, você está errando, você está exagerando. Ah, mas eu acho bonito. Você pode até achar bonito, porque gosto é gosto, mas é errado. tá? Eu tenho que te dizer. Bom, remo remover manchas e defeitos, eliminar manchas, espinhas, poeiras, outros elementos indesejados na imagem, é aquele. Retoquezinho básico, né? Vou tirar uma manchinha, aquela pedrinha que me incomoda, aquela folha que não ficou legalzinha, aquele fiozinho de cabelo que caiu em cima do olho. Isso é normal, tranquilo, de boa, faz parte do processo. Melhorias na composição. Então, novamente, lá eu falei de reenquadrar, né? E aqui vai citar de novo esse ajuste de inclinação para alinhar elementos. Uh, e também com isso trazer regras de composição na edição. Por exemplo, você está me vendo aqui bem no meio do vídeo, mas eu posso recortar esse vídeo para mim ficar mais para a margem direita ou esquerda e assim usar a regra dos textos é, dentro desse vídeo como uma alternativa de composição. Se você não sabe o que é regra dos textos, você precisa estudar composição. Se você não sabe o que é linha do horizonte, você precisa estudar composição. Se você não sabe o que é moldura natural, se você não sabe destacar um primeiro plano, você precisa estudar composição. Tem os malucos aí que estuda até é, espiral de Fibonacci. Né? Se você quiser, vai ser legal. E é doideira. <laughs> Mas pelo menos saber do básico, tá? Isso é importante. Trabalhar em, é, Antes de trabalhar em camadas, filtros e efeitos. Então eu posso adicionar filtros, efeitos de cor, vinhetas e texturas para criar um estilo visual específico. Isso também pode ser normal. O problema é que muita gente exagera acaba destruindo a sua fotografia, eu já falei isso em vídeo anterior e vou falar de novo. Tem muita gente, talvez até que esteja me assistindo aqui, que entra com a foto boa no Photoshop, no Lightroom, e sai com uma foto horrorosa. Destruiu a sua foto. Destruiu, porque não existe céu verde, não existe grama laranja, não sei que seja, queimada de diada, né? e olhe lá. Tá? Não existe pedra azul. Entende? Quando você destrói muito a realidade das cores da sua foto, talvez dentro do ambiente lúdico, se a proposta for essa, com uma pegada de, de fine art para brincar com a realidade, beleza. Agora, o fotógrafo geralmente não pensa nisso. Ele entrega aquela foto super rebuscada de preset de filtro, compra preset da internet e deixa isso uma besteira. Primeiro porque você deixa de aprender sobre como fazer o processo de, de colorir as suas fotos e assim entender mais sobre a sua própria técnica, sua própria forma de iluminar e de pensar a sua fotografia. E esses presets que você compra na internet é uma bobagem, porque eles não foram desenvolvidos para a sua foto. Foram desenvolvidos para a luz de quem criou eles. E aí o cara aumenta lá um brilho de uma coisa e tira o contraste de outra e põe mais preto e põe amarelo e você compra. E fica lá testando como se fosse uma roleta de sorte. Né? Vamos ver qual preset vai ficar bom. Opa! Vai esse aqui mesmo! Se eu fosse você, eu não faria isso. tá e, por fim, trabalhar em camadas. Alguns programas como o Photoshop permite que você faça uma edição não destrutiva, ou seja, o arquivo original permanece intacto. Você vai criando camadas em cima daquilo, vai aplicando um tratamento, cria mais uma camada ou outro tratamento, mas o arquivo original permanece resguardado. Isso também é um motivo para você clicar no formato RAW, porque o formato RAW nunca vai ser corrompido, ele sempre vai se manter original. Tá? Se você não sabe o que é formato RO, você precisa estudar mais também aí sobre fotografia. Bom, além disso, balanceamento e contraste. Que é ajustar o contraste, realçando detalhes nas áreas de sombra e realçando áreas claras. Isso também é de boa, a gente faz quase em todas as fotos. Redução de ruído, que é minimizar o ruído digital presente nas fotos, especialmente em configurações de baixa luminosidade. Se você se força a fotografar num ambiente que a luz não é boa, você tem que fotografar nesse ambiente. Você precisa subir muito o ISO, se você não tem uma câmera muito boa, vai gerar mais ruído. E aí no programa você diminui esse ruído normal, não tem problema nenhum. Converter para PB. Então você também pode fazer essa conversão no programa e tornar fotos coloridas, deixando elas em preto e branco, tá? Mas uma observação aqui. Muita gente fala assim, se a foto não ficou boa, deixa em PB para salvar. Não faça isso. Foto ruim é foto ruim, mano. Colorido, preto e branco, não tem conversa. Foto ruim é foto ruim. Até porque o pensamento de uma foto preto e branca é diferente de uma foto colorida. Você já notou que tem foto preto e branca que é top e tem foto preto e branca que não tem graça? Porque a foto PB, ela precisa ter mais contraste, a iluminação é diferente, as cores reagem de uma maneira diferente. Como é que é o vermelho no preto e branco? Como é que é o amarelo no preto e branco? Como é que é o verde no preto e branco? Será que essas cores se relacionam, vão ter contraste entre elas ou vai ficar tudo mesmo, no mesmo nível de contraste e não tem graça nenhuma? Então é preciso estudar as cores para entender a fotografia preto e branco. Tá? Não é só deixar em preto e branco e vai ficar legal Geralmente não fica não tá? ah, Por fim, usar os programas para colocar a marca d'água e a assinatura Então editar e tratar suas fotos Também contempla aí você colocar lá teu logotipo, tua assinatura Nas suas fotografias A questão é, precisa? Não sei no meu trabalho eu não coloco, mas o meu trabalho ele tem uma linha um pouco diferente, onde habitualmente os fotógrafos da minha área não costumam assinar suas fotos. Agora, para quem atende um, um público mais é, comercial, de rua, um público mais padrão, vamos dizer assim, pode ser que seja interessante você ter a sua assinatura, até como forma de divulgar o seu, o seu trabalho. Porém, tomem cuidado. Tem fotógrafo que exagera, coloca uma assinatura muito grande, um logotipo muito grande, às vezes o um logotipo é feio e, cara, compromete a foto. E só para você entender, o cliente não é obrigado a aceitar teu logotipo na foto, né? Porque quando você coloca o logotipo naquela foto, você está interferindo na imagem de certa forma e você está criando uma publicidade em cima de algo que ele pagou. Ele não é obrigado a aceitar, não, né? Se ele quiser que você retire, você tem que retirar, não crie caso por pouca coisa, não vale a pena. Ok? Conclusão então dessa etapa é que o processo de edição e tratamento de fotos pode variar de acordo com o estilo e as preferências do fotógrafo, claro, bem como o propósito da imagem. Por exemplo, se a fotografia é mais artística, mais documental ou mais comercial. É importante equilibrar as melhorias visuais com a preservação da autenticidade da imagem, mantendo a fiel a visão original do fotógrafo. O Rodrigo, tá? mas e se eu quiser então fazer uma foto e trocar o fundo, é, colocar uma fantasia digital na pessoa e aí, Beleza, você pode fazer. Não estou falando que vai ficar feio, pode ficar incrível, mas deixa de ser fotografia. Se fotografia é o processo de desenhar com a luz, e você começa a interferir muito na sua imagem com artificialidades, com recursos digitais, com processos de inteligência artificial que não são oriundos da luz menos foto, vai ter no final desse processo, né? Então, se você faz a foto de alguém no fundo branco troca o fundo por uma cachoeira e na parte de baixo da pessoa põe um rabo de sereia, isso já não é mais fotografia. Isso aí é uma imagem digital. Dentro da imagem digital, parte dela é produzida por foto, mas a grande parte, a grande maioria dessa imagem digital não é composta por uma fotografia. Gente, foto é luz. Se não tem luz não é foto. É imagem digital. Tem gente que se aborrece com isso. Mas não tem problema. Se você é um criador de imagem digital, seja feliz com o seu trabalho. Só entenda: fotografia é o processo de desenhar com luz. Aceita-se um pouco de interferência de edição de tratamento? Sim. Agora manipulou imagem, vai deixando de ser fotografia. Isso não tem problema nenhum. Se te pagam para fazer isso, você é feliz fazendo isso? Meta ficha. Mas fotografia é desenhar com a luz. Tá certo? Concluindo então o segundo pilar. Primeiro pilar, técnica e criatividade. Segundo pilar, edição e tratamento. E vamos então para o último pilar. Marketing e vendas. Eita assunto danado, viu? Assunto que tá cheio de coaching aí pela internet, né? Ensinando você lotar agenda. Ensinando técnica dos três não sei o quê, dos cinco não sei o quê, um ano em sete dias e cara. <laughs> Vem comigo que eu vou te bater a real, mano. A real. Eu, eu, eu fotografo há 23 anos. Né? Eu atendo algumas áreas, é, atendo, por exemplo, fotografia de moda, que é meu campo de origem, fotografia publicitária, atendo evento corporativo. Trabalhei 12 anos com fotojornalismo, faço alguns eventos sociais. Tenho mais de 8 mil, isso mesmo, 8.500 ensaios fotográficos produzidos, a maioria deles em estúdio, mas muitos também em externa. Tenho 15 exposições lançadas, tenho um livro lançado. Então, vou te falar a real: não existe mágica. Eu, eu fico abismado, porque eu olho às vezes no Instagram e tem lá uma pessoa de 20 anos de idade, menos do que eu tenho de carreira, querendo ensinar você a ser um fotógrafo de sucesso. E aí eu vou ver, a pessoa tem. 3, 4 anos de fotografia. Como assim, mano? 3, 4 anos de fotografia e tá partindo vender curso online. Ou seja, não tá ganhando o suficiente com foto. Porque quem tá ganhando o suficiente com foto não está vendendo curso online. A não ser que você seja um empresário desse setor. Tudo bem, aí é diferente. No meu caso, eu ensino fotografia há mais de 10 anos. Nós temos uma escola de fotografia também há mais de quase 10 anos. É o nosso business. Mas assim, vender fórmula mágica não existe, gente. Não, não, não caia nessa, não, não funciona. Então, eu vou falar para você exatamente o que é marketing e vendas para o fotógrafo. E eu espero que você mantenha atenção nesse vídeo, porque isso aqui pode, primeiro, salvar a sua pele e te livrar de uma roubada. Além de fazer a tua carreira deslanchar de vez. Vamos lá? Marketing para fotógrafos é o conjunto de estratégias e ações voltadas para promover os serviços fotográficos de um profissional ou empresa de fotografia. Essas estratégias são essenciais para atrair clientes, aumentar a visibilidade e construir uma marca sólida no mercado fotográfico. Então, vamos trazer alguns elementos-chave do marketing para fotógrafos, tá certo? Uh, note estratégias. Você tem uma estratégia? Qual é a sua estratégia para essa semana? Qual é a sua estratégia para esse mês? Qual é a sua estratégia para esse ano? Não tem estratégia, não tem meta, não tem política de nada. Como é que vai dar certo? Vamos lá, vem comigo. Uh, uma coisa super importante que o fotógrafo subestima, e eu acho engraçado que o fotógrafo não gosta quando subestima o um trabalho dele. Alguém chega para você, pede um orçamento e depois reclama do valor que você cobrou e diz assim: "Ah, mas é só uma fatinha, dá para fazer até com o celular". Esse cliente está subestimando você, né? Subestimando a tua profissão, teu investimento, tua capacidade, e você fica a pé da vida. Pois é. Mas aí na hora do fotógrafo criar a identidade da marca dele, o que, que ele faz? Ele vai lá, dá um de designer no Canva e cria o próprio logotipo, sem nenhum contexto coerente com a realidade que ele atua, sem, sem pensar nos padrões de cores, no, nos padrões de cores, nos formatos, né? nas fontes. Então, gente, não faça isso. Não subestime o trabalho de alguém que é especializado em criar. É, comunicação em criar identidade visual, tá? Identidade da marca contempla desenvolver uma identidade visual e uma proposta de valor única que representem o estilo e a visão do fotógrafo. Isso inclui a criação de um logotipo, cores, fontes e uma mensagem de marca coesa. Coesa. Eu atendo fotógrafos aqui profissionais sou mentor de fotografia, hoje a gente fala isso, parece que, ah, mais um, né? Mas o meu trabalho é sólido, tá? Você pode pesquisar. Uh, e às vezes o fotógrafo chega aqui e eu pergunto para ele: "Quem você quer atender com o seu trabalho?" "Ah, eu quero atender a elite, quero atender classe média alta." Tá, então por que que o teu logotipo é verde e amarelo? Você não acha que verde e amarelo são cores populares? Qual, quais são as cores que remetem à riqueza? Talvez o dourado, talvez o marrom, talvez o cinza, talvez o preto. Né? Agora, verde e amarelo? Então, note, o erro começa lá atrás, nos pequenos detalhes. Não vai dar certo lá na frente. Então, se você quer levar o seu trabalho a sério, tente contratar alguém que faça isso de forma profissional. Tá? Segunda coisa: site e portfólio online. Ter um site profissional é fundamental ele deve exibir seu trabalho de forma atraente, uh, apresentar informações sobre os seus serviços, depoimento de clientes e formas de contato. Agora, deixa eu falar para você de boa. Instagram não é plataforma profissional para fotógrafo. Não é. Você pode até usar profissionalmente, mas ela não é uma plataforma profissional para fotógrafo. Só de você imaginar e entender que no feed, tua foto vai sofrer um, um, um crop, porque o formato padrão de uma fotografia não cabe no, no feed do Instagram, você já de cara percebe que aquilo não é um, um app, não é uma rede social, apesar de ser uma rede social de imagem, não é uma rede social pensada para fotógrafo profissional. Existem redes sociais pensadas para o fotógrafo profissional. E outra coisa, site é fundamental. Não é que é importante, é fundamental. E o fotógrafo em 2023 acha que site é coisa do passado. Cara, você está redondamente enganado. Porque o site é a tua empresa na internet. Assim como a gente tem uma empresa física, que no começo pode ser o quarto da tua casa, mas existe algo físico, tem que ter algo online, algo virtual na internet. E é o site, não é o Instagram, não, mano. É o site. Presta atenção aí, você pode derrapar nessa curva e não se achar mais, hein? Falando em redes sociais, Usar plataformas e mídia social como Instagram, Facebook, Pinterest para compartilhar seu trabalho, interagir com o público, mostrar bastidores e criar uma comunidade de seguidores. Note, eu não estou dizendo que você não tem que usar as redes sociais. Você tem e deve usar as redes sociais. Mas isso não livra você do compromisso e comprometimento em ter um bom site. Tá? Aliás, muito fotógrafo por aí não usa as redes sociais de forma profissional. Não tem coerência de publicação, não tem ritmo de publicação, não consegue expor o seu portfólio de maneira interessante. É, de manhã é foto de um cachorro, à tarde é foto de um trabalho, no outro dia é foto na praia, no outro dia é foto de um evento, no outro dia é foto do um ensaio, não, não tem coesão, não tem ligação, não tem narrativa, é confuso e você vai se perder desse jeito aí. Tá certo? Vamos falar ainda sobre o marketing de conteúdo, que é criar conteúdo relevante para o seu público-alvo, com blogs, vídeos, tutoriais relacionados à fotografia. Isso ajuda a estabelecer autoridade e atrair tráfego orgânico para o seu site. Para onde? Para o seu site. Agora, preste atenção. Às vezes eu vejo algumas coisas assim que chega a me arrepiar. Instagram do fotógrafo. É fraco. As fotos têm muito espaço para melhorias, entre parênteses, são ruins, né? E aí o fotógrafo começa a dar dica de fotografia. Puxa vida, é de lascar. Então, cuidado, tá? Faça a lição de caso bem feita, que é ter um ótimo portfólio. Depois você vai prestando mais atenção nesse lance do marketing de conteúdo. Entrando já na reta final, dentro do pilar do marketing-vendas, a gente precisa ainda ficar muito atento a uma sigla que você já deve ter ouvido falar por aí, que é SEO. Tá? E o que, que, que significa você cuidar, ou você configurar, ou você atender a essa sigla SEO? Otimizar seu site para que mecanismos de busca como o Google. Uh, achem, localizem ele com mais facilidade. Então existem existem umas estratégias para isso, que é você configurar alguns tipos de informação do seu site para que ele seja localizado mais facilmente pelo Google. Tá? Isso vai também aumentar a visibilidade e a classificação dele nos mecanismos de busca de pesquisa. Então isso é uma coisa importante para a configuração aí do, do teu site né depois algo até meio óbvio vai falar sobre a publicidade online que é investir em publicidade com anúncios no google ads que é você fazer impulsionados né fazer o tráfego pago como tecnicamente se chama mas tem que fazer isso com coerência tem que entender um pouco de marketing digital né E aí você vai entrar num outro universo cara que às vezes dá até enjoo porque parece que todo mundo manja disso não é bem assim que funciona, e, às vezes entende marketing, mas não entende marketing para fotografia, às vezes entende marketing para fotografia, mas não para a tua região de negócio, para o teu estado de negócio. Então não, não adianta alguém que supermanja de marketing de fotografia em Nova York e vai querer é, ensinar você a fazer marketing de fotografia numa cidade que você mora que tem 100, 200, 300 mil habitantes. É totalmente diferente. tá? Então você tem que avaliar isso aí com cuidado. Trabalhando no marketing de relacionamento, tá? que é manter o contato com clientes anteriores e construir relacionamentos sólidos. Clientes satisfeitos podem se tornar defensores da marca e recomendar seus serviços a outros. Eu costumo dizer que o fotógrafo é para a família ou tem a característica de prestar serviço para uma família, assim como tem um advogado, um contador, um médico. Ele é o fotógrafo da família. Então, se um cliente fez um ensaio fotográfico com você, como assim você não é o fotógrafo do aniversário? Se ele fez um casamento com você, como assim a tua empresa não está atendendo o, o ensaio gestante da, da mulher? Então, você precisa criar um relacionamento mais sólido com esses clientes. E nisso vem um pouco do problema de você querer ser muito nichado de você querer trabalhar com especialização disso ou especialização daquilo. Gente, o mercado está cada vez mais disputado. Né? Tem fotógrafo que nem começou a trabalhar e já quer só quer fazer newborn, só quer fazer isso, só quer fazer aquilo. Cara, um dia você pode chegar nessa condição de mercado privilegiada aonde você só faz isso ou só faz aquilo e ganha muito bem para fazer isso. Mas a realidade... É que hoje o fotógrafo, para se manter atuante e economicamente ativo e que tenha profissão viável com retorno financeiro, ele precisa atuar em mais áreas. E se você não quiser propriamente fazer clique de outras coisas, você precisa gerenciar equipes para que atuem para a sua empresa e a sua empresa, então, atende mais demandas, sem que você esteja à frente de alguns trabalhos. Mas você não pode jogar o cliente pela janela. Tá? Presta atenção aí. Uh, e por fim ali. Colaborações e parcerias, colaborar com outros profissionais do setor, como produtores de evento, cerimonialistas, fazer parceria com lojistas. Você precisa se mostrar fotógrafo para as pessoas. Você sabia que, por exemplo, eu já atendi muitos casos de fotógrafos profissionais e que a própria família não botava fé? O próprio tio não sabia direito se ele era fotógrafo, só tirava umas fotos por aí, sabe? Fazia uns bicos, uns rolinhos às vezes dentro da sua própria casa você não marca território. Já aconteceu o caso de, de, prim, de, de parentes de primeiro grau precisarem do serviço de fotografia irem atrás de outras pessoas e as pessoas da própria família, porque não levam a sério. Você não se apresentou como devia, você não teve uma postura profissional adequada. Então, se apresente primeiro para sua família, se apresente para o seu vizinho como fotógrafo, se apresente na faculdade para os seus amigos, na sua empresa, para os seus colegas de profissão. As pessoas precisam saber que você está levando isso a sério, gente. Tá? Isso é colaboração e parceria. Chama para conversar, aquela cerimonialista. É produtiva de casamento que está sempre fazendo eventos aí na tua cidade chama para conversar aquela loja que é badalada aquela empresa que sempre faz e acontece traz essas pessoas para perto parcerias e colaborações são bem importantes para o marketing do fotógrafo né por fim quero terminar dizendo que muito fotógrafo deixa escapar pelo ralo um feedback importantíssimo fundamental né? pegar o testemunho dos seus clientes. Principalmente, claro, do cliente que gostou muito do que do teu trabalho, né? Se o cliente desceu a, o sarrafo em você, cara, você não vai pedir para ele avaliar você no Google, né? Presta atenção. Mas incentivar clientes satisfeitos a deixar avaliações positivas e depoimentos que podem ser exibidos em seu site, na rede social e principalmente no Google, né? Avaliação positiva, o testemunhal vai dar uma certa garantia moral para o teu futuro cliente de que você tem competência no que faz, que você existe, de que não é golpe, de que você realmente é um profissional da área estabelecido. Então pegue o testemunhal desses clientes porque vale muito a pena. Agora não adianta forçar a barra, né? Pede para mãe avaliar, pede para filha, mas, pô, o cliente não é bobo. Né? Então tem que fazer isso com uma certa seriedade. Até porque nada cresce na mentira, porque a mentira é uma farsa. Né? Cuidado, gente, e aí, encerrando literalmente esse, esse pilar analisar os dados. Tem fotógrafo que cria campanha, que faz impulsionado, que faz patrocinado, nananana, mas não acompanha, não, não tem um trabalho de gestão desses dados, não sabe quantas pessoas ele atingiu, não sabe quantos leads ele é, teve de retorno daquela campanha, nem sabe o que é uma campanha. Então é importante você metrificar isso. Quantas pessoas acessaram o teu site nesse mês ou nessa semana? Quantos seguidores novos você teve? Quantas pessoas entraram no teu mailing? Quantas pessoas foram abordadas pela tua publicidade via WhatsApp? Quantos deram retorno? Você tem que estudar os números, porque uma empresa se gerencia com o número. O problema do fotógrafo, muitas vezes, é que ele quer ser artista e esquece que tem uma empresa para administrar. E se você nem sabe se tem ou não uma empresa para administrar, meu amigo, minha amiga, então... O buraco é mais embaixo ainda, porque o fotógrafo é dono do próprio trabalho. E mesmo que a sua empresa hoje seja na sala da sua mãe, você tem sim uma empresa acontecendo ao seu redor que precisa da sua atenção. Tá? Então, avalie esses números, porque se você não sabe para onde está indo, qualquer caminho serve. Se você não tem meta, então também você não tem objetivo com nada. É importante você metrificar. Tudo isso aí dentro do marketing e dentro do, da área de vendas. Ok? Meus queridos, queridas, então o marketing para fotógrafos é fundamental para construir uma base de clientes sólida e crescer no competitivo mercado da fotografia. É importante adaptar suas estratégias do marketing às necessidades e ao público-alvo específico da sua área de atuação. Tá? É, seja fotografia de casamento, retrato, publicidade ou qualquer outra especialização. Mesmo que eu indique e recomende fortemente que você seja um fotógrafo ou uma fotógrafa generalista, ou seja, atenda muitas áreas, é importante que o cliente olhe para você e veja de forma mais estabelecida algum estilo ou alguma referência. Né? Então, se, se você atende mais casamentos, deixe isso explícito no teu site, na tua comunicação, no teu marketing. Se você é um fotógrafo mais de ensaio infantil, deixe isso mais explícito. Mas se você pretende atuar em outras áreas, não bloqueie essas áreas. Ache espaços adequados e fomente essas áreas de acordo com o teu interesse, com a necessidade ou com os teus objetivos. Três pilares concluídos com sucesso: técnica e criatividade, edição e tratamento, marketing e vendas. Esses são os pilares que formam um bom fotógrafo. E se você quer aprender fotografia com seriedade, com valor, com estilo, com eficiência, nós estamos aqui, a Lumê Escola de Fotografia é uma escola de fotografia que vai completar agora 10 anos o ano que vem aqui na cidade de Ponta Grossa, no estado do Paraná, mas se você não é pertinho aqui da gente, não mora pertinho, você pode fazer aula e mentoria online no formato one-to-one. Não é curso gravado, é mentoria. Deu o teu horário de aula? A gente chama você no Meet, em algum app, face to face, para atender as suas necessidades. Quais são as suas dificuldades? Nós vamos tratar disso aí que você está precisando. Você fica correndo atrás de curso gravado e você vai assistir um monte de coisa que não te interessa, que você não precisa, vai gastar dinheiro de novo. Então, invista com mais eficiência, vá direto no alvo, não perca tempo. Quer aprender fotografia, quer aprender vender, quer aprender técnica, quer aprender alguma coisa sobre fotografia, sobre profissão de fotógrafo? Entre em contato com a gente. Vai ser um prazer tê-lo aqui no nosso grupo de alunos. Aliás, nossa escola já atendeu mais de 600 alunos em todo o Brasil e mundo. Nós temos alunos em Nova York, nós temos alunos em vários países da Europa, nós temos alunos em capitais do Brasil afora. Nós estamos aí, graças a Deus, fazendo um trabalho sério. Competente, ajudando pessoas a encontrar o seu objetivo de vida, o seu caminho, é, melhorar a sua vocação, ter condições para mudar de vida através da fotografia, que é uma profissão estabelecida, que é uma profissão séria, e não deixe se enganar se você está aí é, nessa mediocridade de trabalhinho de 50 a 100 reais, cai fora disso, porque existe um universo profissional. Ético e muito próspero, esperando você dentro desse universo da fotografia. De coração, deixo aquele abraço. A nossa série Aprender Fotografia é justamente para dar uma chacoalhada, dar uma alavanca em você aí. Espero que você continue seguindo os nossos conteúdos. Siga o nosso canal. Deixe o seu like, participe aqui nos comentários e compartilhe. Se você tem um amigo ou uma amiga fotógrafa que precisa desse conteúdo, vai ser um prazer poder ajudá-lo e colaborar com a progressão, com o progresso dele também. Beijo, abraço, até a próxima.